Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Voltamos para ver o andamento da obra do futuro McDonald's na Vila Brasilândia, na rua Parapuã, número 995, ao lado do posto de gasolina Urutu. Com a obra no ritmo avançado, muito foi o avanço em comparação à última filmagem. A Arcos Dourados, franquia que opera o McDonald's na América Latina, vai abrir mais de 4 mil vagas de trabalho formais no Brasil em 2024, com a inauguração de cerca de 50 novos restaurantes. A abertura de oportunidades de emprego faz parte do plano de expansão da companhia. A abertura de postos de trabalho tem foco especial na população jovem. Segundo a empresa, os funcionários de até 24 anos representam 62% do quadro de funcionários atualmente no Brasil, e 70% das pessoas que trabalham na operação dos restaurantes tiveram seu primeiro emprego na empresa. Nosso movimento de expansão nos permite contribuir de maneira efetiva com a solução de uma das problemáticas sociais de nosso país, que é o desemprego, sobretudo entre os jovens. Além de gerar novos postos de trabalho e as demais oportunidades pela reposição natural do setor, nos preocupamos também em preparar essas pessoas para o mundo profissional, seja conosco ou não, afirma Rogério Barreira, presidente da Divisão Brasil da Arcos Dourados, em comunicado. Segundo o executivo, a Arcos Dourados investiu 170 milhões de reais em treinamentos dos seus funcionários ao longo de 2022. A inauguração do McDonald's na Vila Brasilândia está previsto para o mês de novembro de 2023. Com o bairro em plena expansão como metrô, mercado atacadista, bancos, farmácias e com a loja Burger King em construção no bairro. Graças à obra do metrô, mais empreendimentos estão por vir. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais atualização, se inscreva no canal. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Thank you.
Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.